Continuamos o cenário político. Hoje, quinta-feira, estamos conversando sobre a Patrulha Maria da Penha, aqui em Mossoró. E a gente tem informação ainda sobre eleições, né, Vonuvio? Pois é, Carol. O candidato do Avante à presidência da República, André Janones, anunciou nesta quinta-feira que desistiu da disputa para apoiar o ex-presidente Lula, do PT. O anúncio ocorreu após um encontro entre o Janones e o petista em São Paulo. De acordo com a última pesquisa do Instituto Datafolha, Janones tem 1% das intenções de voto. O deputado federal pediu que Lula incorpore pelo menos 3 propostas suas ao plano de governo. A definição leva o partido de Janones, o Avante, ao apoio do ex-presidente. E para Lula, quanto menos candidatos à disputa, maior a possibilidade dele ter maior número de votos no primeiro turno. Quando esteve aqui no cenário político, no último dia 30 do mês de maio, André Janones fez duras críticas ao ex-presidente Lula e ao PT. Durante a sua história, chegou a ser filiado ao PT por muito tempo, foram mais de 10 anos, 2002 a 2012. 2003 a 2012. 2003 a 2012, então 9 anos. O que foi que aconteceu? Por que a saída do partido? Na verdade, eu não mudei o meu lado, eu continuo do lado dos mais pobres, eu continuo do lado do trabalhador, eu continuo do lado do brasileiro de classe média que tem que acordar todo dia cedo para trabalhar e colocar comida na mesa. Quem abandonou essas bandeiras foi o Partido dos Trabalhadores. Vejo o discurso do ex-presidente Lula como um discurso absolutamente ultrapassado, não muito diferente do discurso do presidente Jair Bolsonaro. Então eu tinha ali um idealismo que eu ainda mantenho vivo dentro de mim. A vontade de mudar a realidade no meu entorno. Eu acredito que a política não é a única, mas é a mais nobre, o mais nobre instrumento de transformação social que a gente tem. Então, eu continuo fiel a esses princípios. Quem pulou de lado, né, mudou de lado, foi o ex-presidente Lula, o Partido dos Trabalhadores, e eu permaneço fiel àquilo que eu acreditava. Agora mudou, né? Agora voltou aí atrás e está no apoio ao ex-presidente Lula. Lula vem colecionando aí essas desistências, para ele tem sido positivo. Existe a expectativa por parte da base do Partido dos Trabalhadores que a vitória aconteça ainda no primeiro turno. Algumas pesquisas apontam para esta realidade e para Lula, como a gente já anunciou, quanto menos postulantes ao cargo de presidente da República, mais os votos se concentram. Então, estão aí os partidos que fazem parte da chapa trabalhando nesse sentido. Carol, a imprensa nacional, quando analisa a desistência do André Janones, cita que ele tem aparecido nas pesquisas, já chegou a figurar ali entre os mais conhecidos, né? Nos levantamentos. Mas a principal questão que é falada a favor do Janones é que ele tem uma facilidade enorme para conversar com seus seguidores nas redes sociais. Ele tem milhares, tem mais de 1 milhão de seguidores. É uma pessoa muito influente nas redes sociais. Esse fator, ele vem cair como uma luva para o PT, que tem dificuldade de fazer esta comunicação nas redes sociais. Através do Janones, que vai voltar a concorrer a uma vaga na Câmara Federal por Minas Gerais, ele vai buscar também colaborar com a campanha de Lula neste sentido, das redes sociais, porque existe uma dificuldade e dentro desse processo, né, de pré-campanha, agora chegando à campanha, se não houver, né, este cuidado com as redes sociais por parte do Lula, por parte do Bolsonaro, de todos, né, que vão concorrer à presidência da República ou qualquer outro cargo neste ano, se não houver essa facilidade de se comunicar nas redes sociais, realmente vai perder muito de oportunidade de voto. Então, o Janones integra agora essa campanha do presidente Lula para trabalhar, sim, nas redes sociais, na internet. E agora a gente volta a falar sobre violência doméstica, atuação da Patrulha Maria da Penha aqui em Mossoró. Nós estamos em agosto, agosto é o mês do Agosto Lilás, em que se debate a violência contra a mulher. É o mês em que se comemora o aniversário da Lei Maria da Penha, que agora em 2022 está completando 16 anos. E a Patrulha Maria da Penha, da Guarda Civil Municipal de Mossoró,
tem uma série de ações para atuar nesse sentido. Qual é a programação de vocês? O que é que vocês têm realizado e planejam durante este mês de agosto? A nossa atuação nesse mês de agosto, né, Agosto Lilás, que é uma campanha nacional, né, para divulgar a Lei Maria da Penha, como você falou, esse ano está completando 16 anos e nós pretendemos levar o conhecimento tanto da lei quanto as questões de violência doméstica, os tipos de violência, os canais de denúncia para as unidades escolares, né, as escolas de município, as UBSs, os CRAs. Algumas empresas também já falam com a gente para chamar a gente também para falar com os homens, né, sobre a temática da violência doméstica, que é muito importante, essa questão das ações educativas. Conhecimento é poder, e a gente sabe que levando essas informações importantes para o máximo de pessoas, com certeza vai influenciar na denúncia, né? Muitas mulheres, mais mulheres vão realizar a denúncia. Esse trabalho de palestras, esse trabalho educativo da patrulha, ele só é realizado agora neste mês de agosto, no Agosto Lilás, ou durante todo o ano? Durante todo o ano. Costumamos realizar durante todo o ano as ações educativas, com blitz educativas, palestras, rodas de conversa. Então, estamos sempre bem atuantes nessa questão das ações educativas. E como é que faz esse contato? Já que neste mês de agosto talvez vocês tenham uma agenda lotada, né? Mas como é que se entra em contato para poder fazer esse trabalho numa empresa ou numa unidade escolar? Geralmente, o pessoal entra em contato através do meu número pessoal mesmo, porque como somos guardas municipais, o pessoal da Patrulha Maria da Penha também realiza o patrulhamento por toda a cidade de Mossoró, sempre tem uma diretora da UBS, uma pessoa conhecida de uma empresa que quer uma palestra, aí passa o meu contato e o pessoal, a gente sempre marca. Olha, pessoal, esse número que está aparecendo aí, o 153 e o 986317000, são os números para denúncias de violência contra a mulher, o contato da Guarda Municipal para casos de violência contra a mulher. Então, vai ficar aí nesse terceiro bloco para vocês tomarem nota, né? Ninguém sabe quando é possível, quando pode precisar. A gente, às vezes, acha que essa realidade é muito distante da gente, porque a gente não convive ou pelo menos não vê. Mas está aí. E não é só a pessoa que sofre violência que deve falar. As pessoas que veem, que desconfiam, também podem ligar e conversar e falar sobre o assunto com a Guarda Municipal. Como é que acontece? Costuma acontecer denúncia, por exemplo, de vizinhos? Sim, sim, acontece muito. Vizinhos, familiares, a gente sempre recebe. E realmente procedem na maioria das vezes? Algumas vezes, sim, a maioria das vezes, sim. Mesmo que o pessoal acha que não vai surtir efeito a gente chegando lá e a mulher, muitas vezes, ela não quer fazer a denúncia. Mas, como eu sempre falo, a orientação também é o nosso trabalho. Quando a viatura chega lá, já cria um alerta no agressor, né? Para que ele não pratique novamente essa violência. Então, as denúncias também podem ser sigilosas, não precisa se identificar, é importante dizer isso. E você que conhece alguém, que escuta o seu vizinho familiar ser agredido, pode entrar em contato que a Patrulha Maria da Penha vai até o local. Eu costumo dizer, já disse algumas vezes aqui, também lá na rádio, quando a gente fala sobre essa temática, que se você acha que não conhece nenhuma mulher que nunca foi assediada, abusada ou sofreu algum tipo de violência, é porque ela não lhe contou. Então, é bom ficar atento. Toda a sociedade é responsável também por acabar com essa violência. A Patrulha Maria da Penha só atende casos de violência doméstica, Jamile? Não, né? Como fazemos a ronda 24 horas, então nos deparamos com várias situações e também já fizemos prisões por furto, por outras situações. Já recuperamos motos, recuperamos também armas de fogo. Então, a Patrulha Maria da Penha, como está nas ruas, né, é inerente ao trabalho da Guarda Municipal, então realiza também patrulhamento nas unidades de saúde, nas unidades de ensino. Então, com certeza aí realiza todo o trabalho, mas especificamente
atende às ocorrências de violência doméstica. Se uma mulher estiver em algum local e sofrer alguma importunação sexual, algum assédio, algum abuso, num bar, por exemplo, pode acionar a Patrulha Maria da Penha? Pode sim, também. A gente tem aqui Nieldo Sumaré ligado todas as noites aqui com a gente. João da UPA do BH também está participando aqui com a gente. Vamos ver aqui, tem mais participação. A Maria Luísa do Centro gostaria de saber se tem uma continuidade no acompanhamento, se tem uma equipe com muitos profissionais especializados, como assistente social, psicólogo, médico, que dê suporte a essas vítimas. Muito importante essa pergunta. Esse trabalho, ele é feito em conjunto, né? Porque não é só a Patrulha Maria da Penha. Muitas mulheres, quando a gente, inclusive, vai fazer a visita, a gente identifica que aquela mulher está sofrendo um problema psicológico muito grande, né? Então, tem o CRM, que é um órgão da Prefeitura, né? Da Secretaria de Assistência Social, o Centro de Referência da Mulher, então, conta com psicólogos. Quando nos deparamos com uma mulher que precisa do acompanhamento psicológico, nós encaminhamos para o CRM e também para o Juizado da Violência Doméstica, que conta com a equipe de assistência social e de psicólogos. Então, a gente tem essa parceria muito forte, que não é quando a mulher está precisando de um advogado e não tem condições, a gente encaminha para a Defensoria Pública. Então, a gente dá todo essa questão de aparato, suporte e também orientação. O que ela precisar, a gente faz o possível para encaminhar e ela ter a continuidade aí no seu acompanhamento. Não só da patrulha, mas também de outros órgãos. A gente tem aqui o... Inclusive, também falar sobre a Casa Abrigo. Sim. Né? Muitas pessoas não conhecem, né? Mas quando nos deparamos com mulheres que não têm para onde ir, não têm um familiar, não são daqui de Mossoró e que sofrem a violência, já aconteceu muitas vezes de encaminharmos essa mulher para a casa de acolhimento. Essa casa de acolhimento tem um endereço sigiloso. Nós profissionais da Patrulha Maria da Penha também não sabemos onde fica. Só que entramos em contato através do telefone com a equipe de lá. Levamos ela até a UPA, né, para fazer o teste do Covid, caso ela queira ser abrigada. Tem esse procedimento. E a partir daí a gente marca um ponto de encontro que a gente marca com o pessoal da equipe da casa, que encaminha ela até a casa de acolhimento. O Dantas Rocha, ele pergunta, parabéns, Jamile, pelo trabalho. E já aconteceu o inverso, mulher agredindo o homem durante seu tempo de coordenadora? Sim, algumas situações. Nesses casos, o homem ele pode ir procurar seus direitos na justiça comum, né? A Lei Maria da Penha, ela é bem enfática, ela cobre a mulher vítima de violência doméstica. O homem, caso sofra agressão, ele pode fazer todo o procedimento, ir na delegacia, fazer o BO, ir no ITEP, fazer o corpo de delito. Mas a gente também tem casos de quando chega na ocorrência, a mulher também tem agredido o homem. É importante a gente lembrar que a Lei Maria da Penha ela é específica para este tipo de violência, porque... os homens não sofrem o que seria o oposto do feminicídio, né? Os homens... Exatamente. Não existem estatísticas tão frequentes, reais, de homens que sofram violência e morram pelo fato de serem homens. É disso que se trata, gente. Seria interessante todo mundo perceber este detalhe que é extremamente importante. O Manuel Nascimento, do Bela Vista, pergunta à entrevistada se fazem um patrulhamento e ronda ostensiva ou ficam em local aguardando o chamado para ocorrência. Pergunto porque não vejo a patrulha passar no bairro onde moro e adjacências, no Bela Vista. A patrulha ela faz rondas em toda a cidade. Não fica só aguardando o chamado. Além do patrulhamento inerente às visitas. Porque de um bairro a outro a gente passa numa OBS, numa escola, né? E a gente faz esse acompanhamento das mulheres, então são em todos os bairros que a gente faz as visitas e também faz o atendimento das ocorrências. Então a gente realmente tem alguns bairros que ocorre da gente demorar a fazer a ronda porque realmente não tem visita naquele bairro. Né? Mas a patrulha ela faz a ronda por toda Mossoró. Você
Você falou sobre a violência doméstica e outras ocorrências do dia a dia. Mas se alguém sofrer, por exemplo, com importunação sexual em algum transporte público, na rua, é possível de acionar a guarda ou a patrulha? Sim, é possível sim. E nos deparamos com essa situação, a gente vai fazer os encaminhamentos que são necessários. Ah, em relação a o armamento da Guarda Municipal, que deve chegar em breve, depois de um longo processo, aí, inclusive burocrático, você acha que pode ajudar na atuação da Patrulha Maria da Penha? Existem casos realmente que seria muito mais seguro para o Guarda Municipal estar armado? Com certeza, é fundamental, né? É fundamental o armamento para a função que nós exercemos. Então, com certeza, é muito relevante. E estamos aí nas últimas turmas, né, do armamento, do curso institucional de armamento e tiro. E está bem, bem perto mesmo. E algumas turmas já tiveram seu porte já aprovado. Então, já estamos aí com armamento disponível para toda a instituição. Jamile Silva, coordenadora da Patrulha Maria da Penha, da Guarda Civil Municipal de Mossoró. Muito obrigada pela presença. Obrigada, eu que agradeço o espaço, né, para falar do nosso trabalho, que é tão importante, e divulgar as nossas ações. Seja sempre bem-vinda. A você de casa, a gente agradece a audiência. Boa noite, até amanhã. Lembrando que o número para denúncia é 153 da Guarda Civil Municipal, Patrulha Maria da Penha, viu, gente? Telefone 986317000. Fiquem atentos e denunciem a violência contra a mulher. Muito obrigada pela audiência. A gente se encontra novamente amanhã, 7h25 da noite, ao vivo aqui na TCM. Boa noite e até lá.